Encerrando a nossa série de entrevistas com advogados e advogadas que concorrem ao cargo de desembargador do Tribunal de Justiça do Estado do Piauí pelo critério do 5º Constitucional, hoje eu estou recebendo aqui em nossos estúdios o advogado Laurentino de Paula. Lembrando que todas as entrevistas têm duração de 7 minutos e as mesmas perguntas foram feitas a todos os candidatos. Boa tarde, doutor Laurentino de Paula. Prazer lhe receber aqui em nossos estúdios. Seja muito bem-vindo. Boa tarde, Lívio. Boa tarde a todos realmente que estão assistindo esse grandioso programa. Para mim é um prazer imenso estar aqui. Prazer nosso em receber. Vamos começar de cara a nossa entrevista perguntando para o senhor, também uma pergunta. Eu quero que o senhor se apresente aos advogados. Quem é o senhor? Eu sou o advogado Laurentino de Paula, nascido em Floriano, Piauí. Tenho mais de 31 anos de advogado e me sinto bem na minha profissão de advogado. Minha única profissão que eu tenho assumido após ter me tornado direito, ter me formado direito, tem sido a de advogado. E fui presidente da Associação da OAB de Floriano, fui diretor da ESAP de Floriano, tenho o pós-doutorado em Direito. Legal. Sou doutor em Direito, sou economista, bacharel em Economia. Fui professor universitário por vários anos do curso de Direito e realmente estou pleitando esse 5º Constitucional com o meu número 29 por me achar preparado para realmente exercer essa função em razão desse legado que eu tenho na região como advogado no estado do Piauí. Como o senhor quer fazer a diferença sendo desembargador se assim foi alçado esse cargo? Olha, a diferença que eu tenho que fazer é dá celeridade aos processos, que eu no dia a dia, que eu advogo esse tempo todo, às vezes a gente do interior, especialmente o advogado do interior, entra com processo, esse processo às vezes ele dorme nos gabinetes, isso aí é ruim para o advogado, é ruim para o cliente, é ruim para a sociedade em geral. Então, a minha diferença, o que eu quero fazer lá como desembargador, é realmente chamar a minha equipe e fazer planejamento dos processos, que é justamente para valorizar a classe advocatícia e realmente o segmento da sociedade. Laurentino, durante a pandemia do novo coronavírus, muito se falou sobre essa questão de celeridade dos processos judiciais, que foram, de certa forma, até ganharam um certo ritmo novo por conta das tecnologias da informação. Se eleito desembargador, o senhor pretende investir cada vez mais em tecnologia para garantir uma justiça mais célere? Ah, com certeza. Como desembargador, eu vou primar, torcer justamente também, que é para realmente a justiça seja cada vez mais séria. Realmente a tecnologia hoje em dia realmente é um instrumento excepcional, excelente para o dia a dia do advogado no exercício da sua profissão. Quando nós olhamos para o nosso contexto de Brasil, além de queixas sobre a justiça que é muito burocrática, a nossa população se queixa muito de corrupção no país. Como ajudar a combater a corrupção, doutor? Olha, a corrupção, na realidade, é um câncer, é um mal que vem desde o Império, desde o Brasil Colônia. Ela vem se arrastando por vários tempos, vários anos. Só que, nesses momentos atuais, parece que a sociedade acordou, sim, a mídia acordou, todos os segmentos da sociedade realmente estão cobrando muito. Eu vejo realmente que está havendo um movimento maior para combater essa corrupção. Lógico que o desembargador, o que ele faz? Um juiz magistrado aplica a lei. Então, chegando no meu escritório, lá no meu gabinete, problema de corrupção, realmente terá punição quem merecer e quem não merecer também não será punido, porque eu sou contra o punitivo, punir por punir. Então, se a pessoa merece, na sua defesa, a pessoa merece ser absolvida, que é absurda também. Então, eu sou contra a corrupção, sou seriamente contra a corrupção, é um mal. É um câncer realmente que está realmente encravado, enraizado nas nossas instituições, tanto público como privado, e que deve ter dado um basta. Esse basta que tem que ser dado pelos movimentos sociais também, os legislativos, leis autênticas realmente que coíbe isso aí. Agora, eu a minha parte, eu como desembargador, eu faço punindo a quem merecer. Doutor Laurentino, nós temos também uma realidade que a população teresinense, piauiense como um todo, se sente distante da justiça. Como se aproximar cada vez mais da população, que é quem consome também, em sua grande maioria, os serviços do judiciário? Realmente, há um distanciamento da população, especialmente a menos favorecida da população.
Isso aí realmente não há como negar. Agora, eu, como desembargador, vou criar uma equipe justamente para ver em que fazer um planejamento, como a gente faz para ajudar todo esse segmento da sociedade. E realmente a pessoa mais também, o canal disso aí, chama-se o advogado. Uhum. Então, o que é? Receber o advogado, sem ter esse negócio de criar problema, entrar, receber o advogado, que o advogado é realmente um canal da sociedade com o Poder Judiciário. Então, receber o advogado, valorizar a classe advogatista, que valorizando a classe advogatista, está valorizando também toda a sociedade, porque a sociedade, o advogado é um representante da sociedade no Poder Judiciário. Doutor Laurentino de Paula, mais uma pergunta para o senhor. Como que o senhor pretende, até o dia 6 de novembro, conquistar o apoio dos advogados que nos assistem neste exato momento, que são aqueles que vão votar para a escolha do próximo desembargador do Estado do Piauí? Olha, e realmente a minha candidatura surgiu de uma equipe de advogados. Sim. Doutor Laurentino, você foi presidente da OAB aqui, construir essa sede para nós aqui, através da seccional, para que a sede todo mundo aqui dentro. Doutor Laurentino, você adquiriu um terreno para fazer um clube, que agora está sendo feito um clube. Doutor Laurentino, você é pós-doutor. Doutor Laurentino, você é doutor. Doutor Laurentino, você foi professor. Doutor Laurentino, então, com todo esse legado, doutor, vamos realmente pleitear essa cadeira desse quinto para desembargador. É interessante, frisar, porque às vezes essa cadeira há muito tempo, está com 27 anos, o desembargador está aí e não está vendo. Eu sou contra que alterne. Demora menos tempo para cada pessoa que assumir, para dar oportunidade a todos os colegas advogados. Então, o que acontece com os colegas advogados? Então, eles encamparam essa minha campanha. Daí nós montamos realmente o estilo de como conseguir voto. Então, pelas mídias sociais, está se conseguindo muito. Às vezes, advogado lá de longe, de Corrente, de Bom Jesus, liga para mim, no meu telefone, dizendo que vai votar em mim. Então, a candidatura que nasceu realmente pelo querer, pelos anseios dos advogados. Eu não estou impondo a minha candidatura, os anseios dos advogados. Agora, como se diz lá na região, é a força que vem do interior. Quer dizer, eu cheguei como presidente da OAB, botei meu nome quinto, está sendo muito bem avaliado. Por sinal, lá em Florianópolis tem três chapas concorrendo a subseção, mas as três chapas estão me apoiando. Então, a força de Florianópolis, a subseção de Florianópolis, um abraço a todos os advogados e advogadas de Florianópolis, realmente da região. Realmente é o momento de se ter um desembargador que venha realmente do interior e que receba muito bem os advogados, né? Depois de chegar lá com o desembargador, se tornasse uma almofadinha e não reconhecer os caminhos que seguiu. Então, eu realmente vou receber todo advogado e advogada, sem aquela questão daquela burocracia, quebrar a burocracia, porque para mim burocracia, ela passa a ser burocracia. Entendo. Então, vou receber todos os advogados, todo o segmento da sociedade, e a campanha está muito boa. Eu agradeço a todos os colegas advogados que estão empenhados na minha campanha, no corpo a corpo, tem pedindo voto no corpo a corpo, no telefone, ligando para um para outro. E também o meu número é o número 29, não esqueça de consagrar Laurentino de Paula, número 29 para desembargador. Doutor Laurentino, muito obrigado pela sua participação. Sucesso para o senhor nessa sua candidatura até o dia 6 de novembro. Precisando da Aldia TV, as portas estão abertas. Volte, tá bom? Obrigado, agradeço a você, agradeço a todos que estão me assistindo. E também é deixar bem claro que eu serei um desembargador que vem das vertentes populares e todo advogado, eles terão seu acesso livre junto ao desembargador, livre junto aos assessores, e realmente com isso aí é beneficiado o advogado, a justiça e todo o segmento da sociedade. Obrigado, boa tarde para o senhor. Até o nosso próximo encontro.